Boa tarde, Rafael. Marcelo quem fala. Primeiramente, obrigado pela compra. Procedimento padrão meu aqui. Eu sempre gravo vídeos e mostro o funcionamento de tudo que eu vendo ou negocio à distância, tá? Você já tá questionado nas perguntas lá, né? Se eu tava 100%. Enfim, são feitos pelo menos dois testes aqui. Um quando chega e um quando sai. Eu acho que te respondi isso lá no Mercado Livre. Bora lá. É um boost de 12 decibéis, tá? É isso, meu querido, não tem muito o que mostrar, né? O pedal tem um knob só, liga e desliga, não tem muito o que fazer. Em ordem, funcionando como eu havia informado a você. Ok, estou usando aqui uma Les Paul, um ampli da Pedrone Valvulado e uma fonte Isopower da Landscape. Qualquer dúvida, estou online aqui, deixei meu WhatsApp para você lá no campo de perguntas e respostas e é só me chamar. Um abraço e até a próxima.